Oi, amigas! Oi, amigos! Tudo bem? Então, tudo junto e misturado aqui comigo. Como eu disse para você no vídeo anterior, eu ia mostrar o bolo de maçã que eu preparei. Gente, imagina uma delícia! Esse é um conteúdo que interessa a você? Então já se inscreva no canal caso você não seja inscrito. Ative o sininho das notificações, comente, compartilhe esse vídeo. E olha embaixo aí se você já deixou aí o seu like. Não esqueçam de deixar o like, ajuda muito o canal, ok? Então vamos para a receita, para o passo a passo desse bolo de maçã fantástico? Então vamos lá! Bem, então primeiro vamos bater a margarina e os ovos. Bem, batido a margarina e os ovos, vamos acrescentar o açúcar. E vamos voltar a bater. Agora vamos intercalando a farinha e o leite. Então, batendo bem, vamos acrescentar a raspa de limão e vamos voltar a bater. Vamos acrescentar o suco de limão. Está pronta a massa do nosso bolo. Agora vamos preparar a maçã. Quando terminarmos de forrar a forma, vamos acrescentar o fermento e vamos finalizar a massa do bolo. Vamos separar. Bem, então vamos fatiar a maçã. Não precisa ser muito fina, viu? Que é para que ela não suma, né? E vamos forrar a forma com essa maçã. Eu vou forrar toda e depois volto mostrando para vocês, viu? Você forrou, né, a forma com a maçã. Vamos separar e vamos voltar para a massa. Agora vamos acrescentar o fermento. Se você não tem o hábito de bater o fermento na batedeira, você mistura com a colher, tá? Vamos bater bem devagar. Vamos bater na velocidade baixa. Misturei bem o fermento. Agora vamos acrescentar essa massa sobre a forma, né, que já está forrada com a maçã. A massa fica muito linda, gente. Bem fofinha.
agora que você acrescentou a massa, com o restante da maçã, você vai cobrir a massa, mas com a maçã em pezinha, viu, gente, ó. Vai colocando a maçã em pezinha aqui, ó, tá? Eu terminando de fazer, eu volto mostrar pra você como ficou. Bem, então aqui eu forrei com a maçã, né? Agora eu vou polvilhar o açúcar com canela, que é opcional. Se você não gosta canela, você polvilha só o açúcar. Bem, então assim ficou o meu bolo, tá? Agora eu vou levar pro forno por cerca de 40 minutos, mas aí eu sempre faço o testinho do palito, ok? Bem, então assim ficou o meu bolo, tá? Olha que lindo que ficou o bolo de maçã, né? Então agora eu vou desenformar, que é sempre muito tenso, né? Mesmo a forma sendo, né, de fundo removível, é sempre tenso tirar o bolo, né? Olha só, olha que lindo, gente. Olha que lindo ficou esse bolo. Tá virando aqui? Gente, é muito tenso isso. Então, gente, eu usei a ajuda de uma faca para tirar o fundo, porque eu untei com a margarina, polvilhei com farinha e joguei um pouquinho do açúcar com canela. Como esfriou, aí agarrou um pouquinho, por isso eu usei o auxílio de uma faca. Olha o fundo desse bolo, gente, ainda tá um pouco quente. Vira de novo, né? Olha que lindo ficou esse bolo. Agora aqui eu tenho o açúcar de confeiteiro. Então assim ficou o meu bolo de maçã. Então, gente, esse é o meu bolo de maçã. Olha que lindo, gente. Olha só que delícia. Então, espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, não esqueçam do like, de se inscrever no canal caso não seja inscrito, ativar o sininho das notificações, comentar e compartilhar esse vídeo. Agora vamos provar? Então vamos lá! Bem, agora chega a hora de partir, né? O bolo. Olha só, gente, que fofo! Olha o quanto tá fofo esse bolo! Olha isso, gente. Olha que delícia. Olha a massa desse bolo, gente. Olha que coisa louca. Olha que delícia. Olha que lindo. Então agora eu ofereço para você essa fatia desse maravilhoso bolo de maçã. Gente, e é claro que eu vou estar provando com vocês essa delícia. Gente, vocês não imaginam o aroma desse bolo? Olha a massa desse bolo, gente. E eu vou estar provando com vocês, ó. Simplesmente fantástico. Olha isso aqui, gente. Muito bom, não é? Então, gente, tá aqui o bolo. Olha só, o marido já provou, a filha já provou e aprovaram. Olha só que delícia, ó. Então, se você gostou, confere aí se você já deixou o like, se você já se inscreveu no canal, se você já deixou aquele comentário bem legal aqui embaixo e compartilhe esse vídeo com seus amigos e familiares, ok? Olha, é fantástico. Tá aí uma super dica pra você, ok? Então, pra vocês, o meu tchau!